Tá fora? Cruzamento, pare, olhe, escute. E aqui onde nós se pé? Oh! É aqui, ó. É. Vamos fazer isso aqui, ó. É, ali mesmo. Nós fomos por aqui, você lembra? Não, mas... Não, mas o dia que nós se perdeu, que os caras foi. É. Puta que eu pariu. Aquele dia nem virou na contramão lá. Bonitinho, né? Muito bonito. Tá com macaquinho colado na bunda.
Carai. Lembro nada. Eu acho que é pra lá, ó. Eu acho que nós temos que vir aqui, ó. É. Eu acho que é pra cá mesmo, ó. Ali, ó, pra cá, ó, vem, ó. Descer aqui, ó. É. Dá uma plaquinha ali. Hã? Bueno.